A Assembleia de Deus Vitória em Cristo tem avançado dia a dia, expandindo sua presença e alcançando vidas. Durante a nossa caminhada, temos investido em templos que possam receber vidas, oferecendo, além do conteúdo espiritual, conforto e qualidade. Investimento pesado em espaço. Tecnologia. E bem-estar para aqueles que vierem ouvir boas novas. Em Joinville, cidade importante do interior de Santa Catarina, estamos concluindo mais um templo, investindo R$ 1,5 milhão de reais para que tudo fique com a excelência que caracteriza nossas filiais pelo Brasil. Mas ainda precisamos plantar muitas outras igrejas pelo Brasil. Em Guaratuba, Paraná, estamos construindo um templo para 800 pessoas. Na Baixada Fluminense, região populosa do Rio de Janeiro, onde faremos obras para abrigar 3.500 pessoas. No município de Mafra, Santa Catarina, já alugamos uma propriedade e precisamos fazer obra para templo com capacidade de 800 pessoas. Em Lapa, outra cidade do Paraná, já alugamos um espaço onde faremos obras para abrigar 1.100 pessoas.
milhares de almas têm sido batizadas nas águas, marcando o início de sua trajetória cristã. Estamos apenas no começo de uma grande jornada. E você faz parte dessa história. O legado que nos foi deixado, vamos honrá-lo para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Povo da Devec, sigamos em frente. Nada vai deter nossa trajetória.